Aí para ficar mais fácil para tu saber onde é que é. A gente vai em configuração. Gravador de áudio e vídeo. Em vídeo. Configurações. Configurações. Abre configuração. Notificações de centro de controle. Plano de fundo. Temas. Segurança. Segurança e emergência. Proteção de privacidade. Bateria. Apps. Configurações adicionais. No meu tem que ir em configurações adicionais para achar a opção de idioma e teclado. Acesso rápido. Aí vai em idioma e teclado aqui nessa pasta. Idiomas entrada. Idiomas entrada ou idioma e teclado, depende do modelo do celular que vai estar o nome. Idiomas entrada. Depois de idioma entrada vai achar a opçãozinha Saída de texto para voz. saída de texto para voz ou entrada de texto para voz ou conversão de texto em voz, depende do celular. Teclado. Pose tab. Saída de texto para voz. Vai sair de texto para Saída de texto para voz. voz. Saída de texto para voz. Aí entra aqui. Caixa de fala. Aí aqui no meu já tá a Google, porque eu uso o mecanismo da Google com a voz masculina no Idioma português Brasil. Talkback. Caixa. Idioma português Brasil. Aí aqui já Mecanismo tá. preferencial serviço de voz do Google. Mecanismo Mecanismo preferencial serviço de voz do Google. preferencial, mecanismo de texto de voz do Google. Se não tiver o teu, tu vai e marca mecanismo de texto voz do Google para tu achar a configuração. Aí do lado daqui, aí tu volta. Se já tiver, tu só vai dar um toque pro lado, fazer um gesto pro lado direito que vai estar a configuração. Se não tiver, tu marca e volta a tela e vai pro lado direito, varre pro lado direito. Configurações. Configuração. Conversão de instalar dados de voz. E aqui tá a configuração dela. Conversão de texto em voz do Google. Conversão de texto em voz do Google. Navegar para cima. Instalar dados de voz. Instalar dados de voz. Amplificar volume da fala do publicado deixa o texto falado mais alto. Idioma mais fácil de ler. Detecção de idioma rigorosa. Texto falado. E aqui, Amplificar volume da detecção de idioma rigorosa. detecção de idioma rigorosa. Amplificar volume da fala. Detecção de idioma rigorosa. Relatórios de usuários desativado. Detecção de idioma rigorosa. Detecção de idioma rigorosa. Tá aqui a Amplificar volume da opção. fala. Detecção de idioma rigorosa. Amplificar volume da fala. Detecção de idioma rigorosa. Amplificar volume da fala do publicado deixa o texto falado mais alto. Idioma mais fácil de ler. Volume. Detecção de idioma rigorosa. E detecção de idioma rigorosa. Essa é a opção. Amplificar volume da fala. Detecção de idioma rigorosa. Visão geral. Plancher. Só isso Detecção de aí. voz do Google. Facinho. Desbloqueado. 2 de 18. 2 de 19. 2 e 20.